Leon, it's been 6 hours since our last transmission. I was starting to get worried. Don't you mean lonely? Anyway, I started to feel dizzy, and then I guess I must have lost consciousness. Lost consciousness? Maybe that has some connection to what the village chief was talking about. Can't say. But I'm all right now. I'm gonna continue my mission. E fala, galera! Beleza? Aqui é o Murilo, e hoje eu vim trazer para vocês mais uma parte da nossa série de Resident Evil 4 HD Edition com o mod HD Project. E este é o capítulo 2/1, pessoal. Quarta parte, modo profissional com facecam. Murilo na área aqui com a maleta que tá lotada, como sempre. Então bora lá. Então o Leon aí teve um pesadelo aí com as sua convulsão que teve aí. Dormiu bastante e agora acordou. Bora lá então, carta anônima. Parece que eles soltaram um tal de elo gigante, temos que ter atenção. Tem um item além da cachoeira que precisaremos pegar para abrir a porta da igreja, que vai ser onde a Ashley está, beleza? Cara, isso está sujo, realmente está sujo. Então tá, galera, bora pegar aqui a munição. Flash não vou pegar. Graninha. Vamos adiante, rapaziada. Bora. Aqui tem uns peixinhos pra gente fazer uma pescaria, se a gente quiser. Mas não vai ser o caso, tá, galera? Porque agora eu vou avançar no jogo. Então vou vir pra cá, que foi exatamente de onde a gente veio, né? No final do capítulo 1/3. Seguir a trilha. Beleza? Vim pra cá então. Nada. Aqui vai ter uma munição de pistola. Eu vou salvar? Sim, porque essa parte é meio zoeira, tá ligado? Essa parte vai ter uma zoeira aqui que eu não quero cair nela. Então vamos lá. Pessoal, antes de continuar o vídeo aí, se você tá gostando da série, já deixa seu like pra apoiar o Murilão aí, o vídeo ser melhor divulgado, beleza? Se eu tô conseguindo divertir vocês aí, essa é a minha ideia. Então, bora que bora, bora continuar, beleza? Eu vou equipar uma flecha aqui, cara. Vocês já vão ver por quê. Quebrar aqui, ó. Caixotinho, não tem nada. E ali naquele ninho também não vai ter nada, tá? Seguinte, rapaziada. Olha quem vai estar nos esperando aqui. Os cachorros, rapaz. Lobinho, velho. Câmera pra cima, estratégia clássica. Chama todo mundo, são 3 ou 4 cachorros aí, né? Levanta a câmera pra cima, para eles não pular no Leon. E flash neles. Acabou. 4 dogs, mano. Aí, ó. Os colmilos, rapaziada. Os cachorros do mal. Estão de volta aí em Resident Evil 4. Com a La Plaga dessa vez. E não estão pra brincadeira não, viu, caras? Já vou avisando vocês que com 60 FPS aí, se ele te dá um hit aí com a plaga dele, é hit kill, viu? Com 30 FPS tira quase a vida toda. Chega a ficar no vermelho ali. E se ele pula em você, tira uma boa vida também, né, mano? Não dá pra vacilar não, viu? Vindo pra cá, tivemos nessa caverna aqui. Que vai ter um lampião lá. Eu vou estourar ele com a faca, mano, pra não gastar munição. Senão eu posso acabar perdendo a precisão também. Mas beleza. Subindo a escada, aqui vai ter o mercador. Vocês já viram a tocha azul, na cor azul, quero dizer, né? E bora, rapaziada, bora pegar aqui então a segunda joia da máscara. Minto, é a primeira. Gema verde, pra gente combinar com a máscara, beleza? É uma das joias combináveis, certo?
Aqui vai ter bala de rifle. Não tenho espaço, mas vou vender esses ovos aqui, vai liberar espaço. Temos atualizações aqui no mercador, beleza? Só pra deixar claro. Então bora lá. Vou estar vendendo os ovos, tá, rapaziada? Vou estar vendendo dois ovos brancos e dois marrons, beleza? Is that all, stranger? Is that all, stranger? Vou ficar apenas com um ovo marrom na maleta. Então bora vender os tesouros. Spinel. Tubo antiga. Bracelete de ouro e pérolas. E é isso, só vou deixar então essas duas aqui, a jarra de cerveja e a máscara, beleza? Pra comprar não temos nada e para trucar, na verdade, para upar, temos aqui a pistola. Nível 3, Firepower 1.4, vamos tunar. E a capacidade de 16 munições. Eu ainda não vou porque eu tô com o cartucho cheio, eu vou deixar pra depois, beleza? Shotgun potência 5.0, aceito. Is that all, stranger? Thank you. E é isso. A princípio é só isso. Bora que bora. Agora eu vou poder pegar aqui essa bala de rifle. Antes que eu me esqueça, quebrar aqui, né? Vai estar jogando mais painel, tá? Na versão clássica, tu gasta um tiro pra derrubar essa joia. Nas versões HD, dois tiros. Então, por isso que eu vim aqui e dei uma facada. Agora eu pego o Spinal e vendo. What are you selling? Belezinha? É nóis. Bora que bora. Continuar. Jogar esse ovo pra cá. Beleza. É munição, hein, moço? Vou dizer uma coisa, hein. Tamo com bastante bala aí. Já estamos criando um império de munição de rifle sem apenas tê-lo. Mas isso é bom. Então bora sair daqui e ir adiante. Rumo às cascatas, né? Rumo à cachoeira aí. Que é o objetivo, tá? Já checamos essa área aqui. Então agora vamos prosseguir. E lembrando, rapaziada, é novo aqui no canal. Gostou do jeito do Murilão de ser? Se inscreva. Vale a pena. Nesse mês de abril eu estou com uma meta audaciosa, rapaziada. Vídeos todos os dias. Exatamente isso que você ouviu. Eu vou tentar, rapaziada. Não prometo que vou conseguir. Eu deixei aquela granada flash pra trás. Eu sou uma anta. Eu me distraí. Mula. Me distraí aqui falando com vocês. Mas enfim, tá aí, ó. Pegar a flash aí, beleza. Agora sim. Bora que bora. Que não é fácil, né, cara? Tentar postar vídeo todo dia aí. Pra quem pergunta das lives, as lives eu dei uma parada. Não sei quando pretendo voltar e não tenho nenhuma vontade de fazer live no momento, tá? Vou focar nos vídeos, beleza? Seguinte, bora que aqui a gente vai conhecer a La Plaga de noite, tá, pessoal? É de noite que ela fica viva, beleza? Aí o Lula, ó. Rapaz, focar nesse cara aqui, Jailson, porque ele também nasceu plaga, é aleatório o Jailson nascer, tá? Isso aqui tira uma vida inteira, tá? Então vamos tocar flash nos dois. O ponto fraco da La Plaga é a granada flash, é luz, beleza? 5.000 pesetas. Esse Lula aqui com a plaga sempre vai deixar isso, tá? O Jailson é aleatório nascer plaga. Dessa vez ele nasceu. Mas ele não deixa item fixo não, mano. Então a fraqueza da La Plaga é luz, beleza, tá, rapaziada? E um tiro de rifle também, né? O rifle, ele, vamos dizer, ele quadriplica o Firepower na cabeça, né? Então já mata com um tiro só também, tá? Beleza. Vamos descer aqui então, já vou estar quebrando os caixotes para fazer uma... Ter aonde pular, né? Não digo fazer uma ponte, mas ter aonde pular, beleza? Descemos aqui então. Pegamos uma Spinal. Caso a gente quiser subir, a gente pode subir também. Escalar.
fazendo aquele rapel. Leon sendo Leon. E ali está o Zé Bonitinho. Já tá com aquela foice maldita dele aí. Aqui não vai acertar. Dois tiros só. Um abraço. Foi pra vala. Esse aqui é bem fraquinho. Deixou de comer feijão. Ficou fraco, rapaz. Olha aí, ó. Não deixe de comer feijão, rapaziada. É importante. Senão vai acontecer o que vai acontecer com esse cara aí, ó. Se fodeu. Buenas, che. Bora. Observe que a gente não pode passar ali, tá? É... vou mostrar ali pra vocês. A cachoeira tá tapando, não podemos passar. A gente vai ter que ativar uma manivela pra poder desviar o curso da água, beleza? Então vamos lá. Puxar a alavanca. Já muda a direção da água. Vai estar fechando essa comporta aí. Agora a água vai ser desviada. Consequentemente vai parar de cair água ali. Vai se abrir a passagem, beleza? Então vamos lá. Bora que bora. Bora que bora que agora vai vir inimigo, rapaziada. Então eu vou voltar. Não vou arriscar com esses caras não. Esses caras são perigosos, né? Deixa vir pra cá. E aqui eu vou camperar. Matar esse cara daí. Vir aqui pra eles não tocarem machado, né? E fica só na camperagem. Eles vão subir. Só que não vai dar em nada. Aí assim vai indo. Beleza. Se demorar pra subir, mano. É, se demora pra subir, mas... Sempre sobe um, né, mano? Sempre sobe um. Deixa eu ver uma coisa. Ah, quer saber, mano? Vamos fazer um churrasco, rapaziada? A moda da casa? Então vamos. Churrasco à moda de la casa, rapaziada. Espetinho de ganado. Foi-se. Cansei de esperar. Vi que não ia dar em nada. Esse negócio de ficar camperando não vale a pena. Vamos pra cima dos caras e é isso aí, mano. Azar. É os guri, pai. Bora que bora. Aqui vai ter uma erva verde, tá? Eu não costumo pegar essa erva, geralmente. Mas tá aí. Aqui vai ter um anel, tá, rapaziada? Um anel de âmbar. Vamos dar uma olhada nele aí. Bonito, hein? Bonita essa pedra vermelha aí. Dá um charme nele. E aqui está a insígnia que a gente precisa. Insígnia redonda. É a insígnia que vai abrir a porta da igreja. I've obtained an object that resembles a cult group's insignia. Wonderful, Leon. Head back to the church. Ashley's safety is our immediate priority. Bora continuar então. Caminho agora para a igreja tá aberto. É lá que a gente vai com essa insígnia. E vamos que vamos. Bora que vai ter os morceguinhos, né? Se quiser arriscar matar eles aí, fica aí o dia todo. Eles são infinitos, né? Não vale a pena. Então não adianta de nada. Assim como esses peixes também, não adianta de nada o cara pescar. Porque não tem como pegar, beleza? Mas beleza. Mercador aqui de novo, vou vender essa erva pra ele porque eu não conto com essa erva no meu inventário, tá? Espero que entendam. Vendeu esse tesouro e vamos lá. Bora continuar, rapaziada.
Bora que a gente vai ter uma parte legal pra gente passar logo mais à frente. Mas primeiro, pessoal, eu vou fazer um desvio de caminho, beleza? Bom, tô com 5 tiros, vou ver se eu consigo gastar pra poder upar a capacidade. Lá é o objetivo, mas temos essa parte aqui à noite, o rio, o lago. Riozinho ali, então vamos lá encarar a noite. A recepção é como? Tocando um Tomahawk. Vai para lá. Pronto, chamei todo mundo aqui. Massa, hein? Aí, Lula, foi pro Beleléu. O cara lá tá vindo. Bora, Pedro de Lara. Vamos lá. Foi esse Jailson. Pedro de Lara também, faleceu. Vai embora. Pronto. A primeira parte aqui, né? Não é mais surpresa isso aqui. Estejam cientes disso. Não tem mais pedra, tá? Por ser de noite. Que bom. Ali vai ter outro Jailson. Ali vai ter outro Lula. Focar aqui nesse Jailson. Começou plaga, mano. Bora, Lula. Bora, meu chapa. Bora, que eu não tenho o dia todo. Vou tentar fazer mágica aqui, né, cara? Tentar gastar essa munição aí. Bora, Lula. Aí, derrubei a plaga, mano. Bom, não vou arriscar aqui, né? Morreu. Um tiro só. E agora eu vou meter 12, mano. Já zerei a pistola aqui. Vou ter que dar outro tiro, né? Fazer o quê? Mas beleza. Acabei chamando a atenção lá do Jailson com a tocha, né? Tá pegando fogo, bicho. Mas beleza, porque tu veio correndo e só agora percebeu que eu tô aqui. Mas beleza, meu jovem. Sopa essa merda. Vai. Errou. Vai de novo. É, tu não vai ter história pra contar mesmo. Bora. Bora, rapaziada. Antes de eu prosseguir, então é o seguinte, pessoal. Eu vou dar um corte aqui, tá, galerinha? Vou lá botar a pistola em 16. E vocês vão ver numa mágica a coisa acontecer. Vai. Beleza, cá estou com 16 balas, tunei aqui a pistola e vamos lá. Bora que vai ter mais ganado aí. Vai ter um Zé Bonitinho aí, cagueta. Errou, rapaz. Boa. Tranquilo, né? Sem maiores problemas aí. Vamos ver aqui, aqui vai ter outra cobra, eu acho, né? Boa. Ai, meu Deus. Que isso, Jailson? Tentando me pegar desprevenido, rapaz? Mas, rapaz, você passou longe, hein? Outro ovo marrom. Não vou ter espaço, infelizmente. Fazer o quê? Mas quer saber de uma coisa? Isso aqui vale mais que uma munição de TMP, então assim, ó. Vaza. TMP ammo. Vamos lá. É, na verdade não, tá? Eu errei as contas. Eu acho que eu errei as contas, hein? Ali não vai ter nada, né? Adianta quebrar. É, 1000 munição de TMP, eu acho. Ah, vacilei. Bom, enfim, já era. Mas o ovo eu posso fazer isso aqui, ó. Olha aqui, ó. Quem disse que não dá pra atacar com ovo, rapaz? Olha aí, ó. Quem falou que não dá pra tu atacar com ovo? Pô. Pode sim. Morreu. Quem acha que não dá pra tu atacar o ganado com ovo, tá enganado. Claro que pode. Legal, né? É diferente, tá ligado? Deve ter só mais um cara aqui, né? Aqui dentro dessa casa. O Lula. Ai, meu Deus. Quase tomei dano aqui, mano. Deve não ser plaga, né? Não. Até que não. Ótimo.
Aí, boa. Muniçãozinha. E é isso, né, cara? Mais ninguém lá pra trás? Mais ninguém lá pra trás. Pronto, limpamos essa área aqui. Tá, pessoal? Sem... maiores dificuldades. Fácil, como sempre, né? Aí os caras falam... Ah, vai jogar modo história barbada, né, Murilão? Vai lá jogar um mod Life in Hell da vida, um Rising of Evil da vida aí, um Prison of the Evil aí. Vai jogar isso aí pra tu ver. Ah, cara, é assim, ó. Eu já joguei muito aí mods de dificuldade. Só que hoje eu não tenho mais paciência pra passar raiva, tá ligado? Como eu disse, o pouco tempo que eu tenho pra jogar é pra me divertir, não pra passar raiva. Porque passar raiva eu já passo trabalhando, né, cara? Então, assim, não vale a pena, né, cara? No momento de lazer, tu tem que passar raiva também, mano. Sério. Mas, enfim. Bora que bora. Então, agora, caras, vamos lá. Bora aqui, então, pro El Gigante, rapaziada. Gigante aqui é fácil, né, cara? Estratégia básica, duas granadinhas e equipar 12, dá dois tirinhos ali e subir nele. Acabou. Bem barbada, né? Vai sentir. Dois tiros aqui na plaga e sobe nele. Se eu errar, eu tinha que errar. Como eu errei, será que o lobinho aparece? Legal. Torrei minha munição inteira. Parabéns aos envolvidos. Bora, lobinho. Aparece aí, me salva, por favor. Uma mão de pistolinha. Metralha esse corno. Só na cara. Aí, ó. O lobinho, rapaz. Salvador da pátria. Salvador da pátria, o lobinho, rapaz. Aí, vira o lobinho. O El Gigante é distraído por ele, né? Já viram aí? Aí, vira o lobinho. Vira o lobinho, vira o El Gigante morrendo, mas... não vou passar vergonha, né, cara? Vamos ser sinceros e honestos, né, mano? Tanto que até perdi o item aqui, mas beleza. Vamos lá. Fazer direito dessa vez, Murilão. Bora fazer direito. Assim é melhor. E bem melhor. É, foi de propósito pra mostrar o lobinho pra vocês aí, ó. Aí, beleza. Show de bola, passamos a parte. E é isso aí, rapaziada. 15 mil.
Vai ter aquela erva ali que o elo gigante... Antes do elo gigante. Eu até pego ela, dependendo da situação aqui, né? Tem itens aqui nas casinhas, caso tu queira, beleza? A munição do TMP. Deixa ela aí, não me faz falta. Vamos ver aqui o espaço, dá pra combinar essa aqui. Mais munição. Ervinha amarela. Já combina com essa outro mix aqui. Põe isso aqui pra cá. Isso aqui pra cá e beleza. Então vamos lá, pessoal. Pegar essa erva. E vamos que vamos. Vamos que vamos. Bora prosseguir. Let's go. A chuva retornou. Só o cenário do olho gigante ali que não tava chovendo, curiosamente. Mas é isso aí. Voltar aqui pelo caminho que a gente veio. A gente faz o caminho inverso agora na volta. Vento. Nas caixas. Então agora, rapaziada. Eles estão de volta, os lobinhos, mano. E são três. Então vou tentar fazer a estratégia aqui da plaga. Tentar enganar eles. Pronto. Ficou um vivo ainda, mano. Aí venha. Aí você vai na pistolinha, vai. Aí, foi-se. Errei um tiro, faz parte. 3.300, rapaziada. Às vezes, esse drop de dinheiro é muito da hora. 3.300, mano. Aí, ó. Boa. Errei um tirinho. Não quer dizer nada. Flash não pegou em todos. Mas beleza, sem problemas. Vamos lá, então. Entrar aqui na igreja, finalmente. Quer dizer, infelizmente... Quer dizer... Felizmente, entrar na igreja. Infelizmente, pra cumprir o objetivo de salvar a piranha, né? Não vamos me interpretar mal, por favor, tá? Felizmente, entrar na igreja e infelizmente recuperar a Ashley. Aí, ó. Cara, olha essa qualidade, cara, mano. Os caras do HD Project fizeram... Mano, tão de parabéns, velho. Tão de parabéns. Os caras remasterizaram tudo que podia, mano. Parede, mapa, mano. Incontestável. Esse remaster aqui, mano, que os caras fizeram. Isso não tem nada a ver com remake, tá? Isso aí é parecido com remaster, beleza? É mais similar a isso, tá? E diga-se de passagem, esse é o definitivo... É o remaster definitivo que a Capcom deveria ter feito, né, caras? Fique isso registrado. Então tá, mini esquema aí. Tu vai emparelhar as cores, né? A vermelha. Ver aonde mais ou menos vão as figuras aí, tá? Verde. 2, 3 e azul, uma só, tá? Então é duas vermelho, três verde e uma azul. Tá tudo parelhinho, só combinar. Luz iluminados. As portas da prisão irão se abrir. Não que seja uma prisão, né? Mas, enfim. É esse quarto aqui. E agora... Ah... Acabou o sossego. Ashley. Don't come. Hey, take it easy. No! Get away! Calm down. Everything's going to be just fine. My name's Leon. I'm under the president's order to rescue you. What? My father? That's right. And I have to get you out of here. Now come with me. It's Leon. I've succeeded in extricating my subject. Good work, Leon. I'll send a chopper over right away. Where's the extraction point? There's another trail that you can take to get out of the village. The chopper will pick you up beyond there. Got it. I'm on my way. Instruções 3. Ashley. Não que isso aqui seja útil, né? A gente também tem que curar a vida da Ashley, né, cara?
Ela pode ser pega pelo inimigo. Bom, mas disso tudo vocês já sabem, né? Wait. Espere. Follow me. E me siga. Wait. Fica aí. Então vamos pegar os itens aqui do local que ela tá. Ela deixa... Bom, tem várias munições de pistola aí. E eu podia ter vendido, né, mano? Algumas munições aí. Quer saber? Eu vou deixar essa aqui pra pegar depois, né? Vai que eu use as balas. Erva verde eu não vou poder pegar mesmo. A munição talvez até sim, dependendo da situação, né? Então vamos lá. Descer aqui, pegar ela. Pra ela descer. Wait. O bom e velho truque... da Ashley aí, né? Vocês podem ver. Follow me. E aqui, pessoal, o capítulo vai se encerrar. E aí a gente vai conhecer o verdadeiro dono aí da igreja, tá? O Saddler. I'll take the girl. Who are you? If you must know, my name is Osmond Saddler, the master of this fine religious community. What do you want? To demonstrate to the whole world our astounding power, of course. No longer will the United States think they can police the world forever. So, we kidnap the president's daughter in order to give her our power and then send her back. No! They shot something in my neck. What did you do to her? We just planted her a little gift. Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father. But before that, I thought I might bargain with the president for some donation. Believe it or not, it takes quite a lot of money to keep this church up and running. Faith and money will lead you nowhere, Saddler. Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you the same gift. When I was unconscious. Oh, I truly hope you like our small but special contributions. When the eggs hatch, you will become my puppets. Involuntarily, you'll do as I say. I'll have total control over your minds. Don't you think this is a revolutionary way to promulgate one's faith? Sounds more like an alien invasion if you ask me. You okay? Leon! What's gonna happen to us? Don't worry. We got into this mess, we can get out of it. É isso, rapaziada. Fim de capítulo 2/1. Estamos com a Ashley agora. Próxima imagem aí já se resume bastante. Uma cabana e duas saídas. É, o capítulo que vem vai ser louco, rapaziada. Precisão de 96/96. 29 inimigos mortos. Total de 172 e 100 mortes. Ok. Então é isso, pessoal, vou estar salvando aqui e finalizar o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado dessa parte. Este foi o capítulo 2/1 aqui da minha série The Resident Evil 4 HD Edition, HD Project 100% definitivo, modo profissional com facecam. Murilo na área, se despedindo de vocês, e se você gostou desse vídeo, deixe seu like, comente o que você achou, se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos e ative o sininho para receber as notificações. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Falou e fui!